Você já ouviu falar sobre o livro Querido Coração Acelerado? Sim, não? Mas sobre ele que vamos falar na dica de hoje, então chega mais! O livro conta a história de Kate, que está no auge dos seus 20 anos e tem que lidar com um inimigo invisível, a ansiedade. Diagnosticada desde os 15 anos com transtorno de ansiedade, ela tem que lidar com seus sentimentos, com seus pensamentos, enfim, com um turbilhão de coisas que acontecem dentro de si. E é sobre isso que fala o livro Querido Coração Acelerado. Mas o problema de quem sofre não é falar o que dói, mas sim ter que ouvir sobre as suas dores. Conviver com aquela sensação de que a qualquer momento algo muito ruim poderia acontecer pesando no peito era a pior sensação do mundo. Nenhum homem humano estará aos pés dos meus crushes literários e você sabe que eu posso ficar o dia inteiro aqui falando uma lista deles. As pessoas também são universos, universos diferentes a serem explorados. Foi um livro que eu li no Kindle Unlimited, então ele está lá disponível, né, para quem quiser ler o livro, desfrutar dessa leitura. E foi escrito pela baiana Karen Fernandes. Como eu falei, né, que eu vou priorizar também os escritores nacionais, por isso que eu resolvi trazer esse livro, até por conta do tema, né, a ansiedade. Mas calma que, assim, apesar de ter um alerta, né, de ansiedade, de falar sobre esse tema, é um livro que ele aborda a ansiedade de uma forma real, mas também de uma forma leve, de uma forma que informa. Enfim, é um tema que ele vai ser ali presente, mas não vai ser tão pesado, digamos assim. Eu tenho medo de estragar tudo com a minha mente quebrada, doutor, disse em um fio de voz. Lá estava eu abrindo meus sentimentos para o meu terapeuta, mas terapia era basicamente isso, né? Não pense assim, querida. Estamos aqui apenas para ajustá-la. Não está quebrada, Kate. Só fora de órbita. Abri um sorriso cativante. As marcas na vida têm um propósito, a qual só vamos entender quando chega a hora de usá-las. Tem a parte do romance, sim, Kate vive o romance, mas o romance não é a parte principal da história, né? Como eu falei, a principal realmente é Kate ali lidar com seus transtornos, com seus medos, com suas inseguranças, com suas dores. O romance que Kate começa a viver, ele se torna secundário, porque a principal história é com ela mesma, ela buscar a sua evolução, o seu melhor. A narrativa é em primeira pessoa e é uma leitura que eu posso dizer assim, que ela é doce e necessária. Como eu falei, apesar de falar da ansiedade, pode ter certeza que você vai se identificar ali também em alguns momentos com Kate. E você também vai querer abraçar Kate em outros momentos. Eu tenho certeza que você vai gostar desse livro. Assumir o controle exigirá todo o meu esforço, mas eu não queria mais deixar que os fantasmas da minha mente ganhassem mais uma vez poder algum sobre mim. Eu lutaria e resistiria pela minha liberdade. Tempestades não me assustavam, não quando já havia vivido milhares de temporais dentro de mim. E o que eu gostei desse livro é que ele fala da ansiedade e fala assim, da parte da terapia, né? O terapeuta é importante, então fica meio que aquele alerta que realmente a terapia está ali para ajudar. Pode não ser uma salvação, mas com certeza é um passo ali para ajudar. E se você que não tem assim aversão à terapia, não gosta tudo, pode ter certeza que talvez esse livro, quem sabe, né, vá abrir um pouquinho assim o seu olhar, porque a terapia ela é importante sim, principalmente para quem tem ansiedade ou qualquer outro transtorno mental. É um livro curto de 145 páginas, então é uma leitura rápida que flui bem e que entretém. Né? Então, para você que está buscando ali uma história que seja curta, que fale sobre esse tema, que talvez você se identifique, com certeza esse livro é indicado para você. Querido coração acelerado, é muito difícil viver com você desse jeito aqui dentro, mas, mesmo que eu não entenda os seus motivos, respire fundo e tente acalmá-lo. Queria que um dia você conseguisse bater normal, mas o normal é sem graça, né? Então, continue batendo no seu ritmo até que encontre o seu propósito e a sua calmaria. Querido coração acelerado, que um dia o motivo das suas batidas frenéticas seja mais do que a ansiedade que percorre meu corpo e que você seja livre. E eu espero que você tenha gostado dessa dica aí. Até a próxima!